A sua família não deveria te apoiar. Eu sei que essa frase pode parecer absurda, eu sei que isso pode parecer sem sentido nenhum, mas é uma informação muito importante que você tem que ter na tua cabeça. A gente está rolando aí o workshop Guerra da Aprovação, e uma das guerras que você precisa vencer na sua vida é a guerra dos relacionamentos. E quando eu falo guerra, é no bom sentido, né? E será que tem um bom sentido nisso? Porque às vezes os seus relacionamentos, eles promovem atrito. Dá pra ouvir o barulho? A falta de apoio, às vezes, de pai, de mãe. Às vezes, a falta de apoio de marido, mulher, namorado, namorada. Às vezes, a falta de apoio das pessoas que estão perto de você, dos seus irmãos, às vezes, dos filhos e tudo mais. E, às vezes, as pessoas não conseguem entender a jornada de vida que você está vivendo. Eu estava numa palestra esses dias lá no Espírito Santo. Foi incrível. E aí, uma mulher falou assim, pô, Felipe, me desanima muito porque a minha família não me apoia para fazer o que eu tenho que fazer. O meu objetivo de sucesso. E ela fala assim, logo a família, né, que deveria me apoiar. Eu falei, não, sua família não te deve nada. Ninguém te deve nada. Seu pai, sua mãe, ninguém te deve nada. E se você achar que alguém te deve alguma coisa, você vai se sentir mal, você vai se sentir triste quando você não receber aquilo que você acha que as pessoas te devem. Ninguém te deve PN. PN é porra nenhuma. Eu falo PN para ser mais educado, entendeu? Então, na hora que você cria a expectativa de que as pessoas precisam te apoiar, de que as pessoas precisam estar do seu lado e acreditando em você, porque às vezes a gente quer que o povo acredite na gente, acredite em mim, pelo amor de Deus, porque se você acreditar em mim, eu vou acreditar em mim também. Você é um refém do apoio do outro. Você tem que criar um mecanismo, e é um dos recursos da imunidade emocional, que eu vou te mostrar lá no workshop Guerra da Aprovação, o link está aqui abaixo. A trava invisível, sabe? É o nosso crítico interno sabotador. Como que essa trava invisível funciona? É desse jeito. Na hora em que as pessoas te apoiam, essa vozinha na sua mente fala assim, se você errar, você vai estar decepcionando as pessoas que você ama. Na hora em que você recebe cobrança excessiva, você passa a se cobrar mais ainda para tentar corresponder a essa cobrança excessiva, porque essa vozinha na sua cabeça fala que você não pode errar, que você não tem mais idade para perder tempo. Então é muito importante que você tenha essa clareza de que ninguém te deve nada. Esse é o primeiro ponto fundamental. Ninguém te deve nada. O segundo ponto fundamental também é que você não deve nada para ninguém. E o que é isso? O que eu não devo nada para ninguém? Porque eu percebo que muitas vezes a gente está correndo atrás dos nossos objetivos de sucesso. E como não deu certo ainda... O Dom está aqui embaixo de mim. Ele deu uma cutucada, vai pra cá. Olha quem está aqui comigo gravando vídeos. Ah, moleque! Olha, eu não devo nada pra esse cachorro, sem vergonha. É só a ração dele, né? Então, se liga numa coisa. Às vezes eu percebo que as pessoas se sentem em dívida com as outras pessoas porque elas sentem que eu não ter tido o sucesso que eu poderia ter tido, conquistar os meus objetivos, realizar os meus sonhos, é como se fosse uma decepção para as outras pessoas. Eu não ter conseguido ter sucesso ainda. Né, Dom? Então você precisa entender que o que você deve para as outras pessoas é amor, é respeito, é carinho e se dedicar para correr atrás dos seus objetivos de sucesso. Porque quando você se sente em dívida com as outras pessoas, isso dá um peso gigantesco na sua consciência, porque você sente vergonha de cada reprovação nas suas provas e concursos ou no seu objetivo de vida qualquer que seja, sabe? Você tem que se sentir livre dessa dívida. De, eu queria dar essa alegria para os meus pais, sabe? Eu vou te falar um negócio. Se você é uma pessoa honesta, dedicada, se você não prejudica as outras pessoas, se você está correndo atrás da realização dos seus objetivos de sucesso, você tem todos os motivos do mundo para se sentir orgulho, e os seus pais também deveriam sentir de você. Se eles não sentem, eles estão errados. E na hora que você se livra disso, que ninguém me deve nada, nem apoio, Nem nada. Às vezes as pessoas vão te dar a pedrada, sabe? A pedrada é crítica. Aí você pega a crítica do outro, desenvolve a sua paz de espírito e fala, foda-se as suas críticas. Eu vou ouvir o que você tem para falar para mim, mas a sua opinião não me define. E por isso eu consigo ouvir o que você me fala para poder crescer com o que você me fala. A sua opinião não me ameaça. E por isso eu consigo ouvir a sua opinião para que eu possa crescer na vida. Então você precisa treinar a sua mente para vencer essa guerra dos relacionamentos. Do contrário, você vai se sentir triste porque ninguém te apoia. Você vai se sentir na expectativa, sabe, das outras pessoas, na cobrança interna para não decepcionar os outros. Quando vier o apoio. E quando vier a crítica, né? A pedrada na cara, pá!
ah, você vai se sentir super mal, vai ficar triste. Porque o que não falta às vezes é quem chute a sua boca na hora que você cai. E eu tô falando no sentido figurado, ou não, né? Às vezes as coisas dão errado, aí chega alguém, vê aquilo que dá errado e a pessoa fala, que merda, né? Deu errado. Fala, puta que pariu, pô. Em vez de você me ajudar, você tá pisando na cabeça. Tem desse tipo de gente, sabe? E por isso que eu falo da guerra. De você ir pra guerra. Não é você ser uma pessoa agressiva, mas é você não se permitir ser intimidado por nada e nem ninguém, pela opinião de ninguém. Ninguém te deve nada, você não deve nada para ninguém. Vá pra guerra, vá pegar o que é seu. Sem sentir peninha de si, sem se sentir triste, porque ninguém te apoia. Não! Se a sua família te apoiar e você se sentir apoiado pela sua família, isso é maravilhoso, mas tem um perigo, você pode ficar refém desse apoio. E na hora que faltar, já era. Uma vez uma cliente minha falou assim: Felipe, eu me separei desse cara aí, daquele cara lá, porque ele não me valorizava. Ah, você precisa que alguém te valorize. Você tem que estar com alguém para você ser feliz, com a pessoa, junto com a pessoa. É bom estar com a pessoa, mas você precisa de alguém que esteja o tempo todo elogiando você. Ela falou: é. Seus pais fizeram isso com você e você ficou atrofiadinha, dependendinho de elogio dos outros. Cuidado, até o incentivo pode te fazer mal. Ninguém te deve nada, nem a rede, nem ninguém. E você não deve nada para ninguém. Vamos para a guerra! Clica aqui, inscreva-se no guerradaaprovação.com.br, sem o cedilho e sem o tio. O link está aqui embaixo. Clique e vem para cá, que esse workshop está sendo incrível. Valeu!